Impressionante. Uma excelente reportagem, uma boa noite para você e continua daí, meu amigo. Pois é, boa noite, Albert. Que história. E a gente vai continuar repercutindo essa história do MG Record de hoje, viu, Albert? Boa noite, bom descanso para você. Agora são 6h55, o MG Record dessa quarta-feira só está começando e você vai ver conosco aqui hoje. Susto em Ipatinga, alto forno religado com a presença do presidente Jair Bolsonaro pega fogo e deixa a população com medo. Em Manhuaçu, foragido da justiça, tenta se esconder dentro de uma casa, mas acaba preso pela polícia. Tem mais, influencer digital de governador Valadares vai responder criminalmente por falsa denúncia de crime. Tudo isso e muito mais a partir de agora, só aqui no MG Record. MG Record. Oferecimento. Favene. Faça já graduação ou pós-graduação na Favene. Coelho de Luiz. O dono do menor preço. Uma ótima noite para você. Agora são 6h56. A Polícia Civil de Ipatinga pode instaurar inquérito contra a jovem de 21 anos que teria mentido dizendo que foi abusada sexualmente depois de participar de uma festa em um hotel de luxo na cidade. Ela é de Governador Valadares e, por conta da denúncia, vários policiais militares foram envolvidos na ocorrência. 7h34, o MG Record de hoje está chegando ao fim. Agradecer aqui rapidinho algumas pessoas que acompanharam a gente hoje por meio das redes sociais, por meio do YouTube. O Rocha, o Laércio, a Maria, Marilene, a Natália, o Antônio Carlos, o João Evangelista e também a Marilza, o Romilson, o Rubens. Obrigado pela companhia. 7h34, a gente volta amanhã, 9h30, tem Balanço Geral, com Nicomedes Feliz e toda a equipe do BG. Tchau, fique com Deus.